Hora da dica do especialista. Eu vou chamar aqui para o palco do Arena do Conhecimento o analista técnico do Sebrae Tocantins, Edgley Rodrigues. Vem para cá, Edgley, tudo bem? Tudo bem, Jocelma? Tudo bom. Vamos falar sobre um assunto que o Edgley entende demais, marcas e patentes. Para que você que quer empreender ou já está empreendendo, está organizando o seu pequeno negócio, precisa entender mais, conhecer o que são marcas e patentes e o processo que está por trás disso. E o Edgley vai esclarecer e ajudar a gente a entender sobre isso. Primeiro, Edgley, o que é uma marca? Por que é importante fazer, ter todo esse cuidado no preparo da marca e no registro da marca? Muito bem. Jocelma, a marca pode ser entendido num sentido amplo como toda a filosofia da empresa, toda a forma de interação da empresa com o mercado, né? O valor que uma empresa entrega para o cliente, para o mercado. No sentido restrito, a marca pode ser entendida como um símbolo, um nome, né? Um sinal que faça com que o cliente ou o consumidor identifique essa empresa e a diferencie de outras existentes no mercado. Empresas, instituições, tá? Um sinal que faça com que haja essa identificação. Tá? Então, pode ser entendida nesses dois sentidos, no sentido amplo e no sentido mais restrito. Certo. O empresário, o empreendedor que busca o Sebrae, eu até vou pedir para você ficar um pouquinho mais para lá para a gente mostrar. Por exemplo, nós estamos aqui com o selinho desse quadro Dica de Especialista. Se ele for pensar no primeiro momento numa figura, numa imagem, naquilo que vai dar o conhecimento ao público de quem ele é, por exemplo, tendo uma ideia, ele pode usar aquela ideia inicial, trazer para o Sebrae e o Sebrae ajuda a construir no aspecto... Eu estou usando só um exemplo, simples. Certo. No aspecto visual também... Um sinal gráfico que identifique... que faça uma representação gráfica de toda essa filosofia, de toda essa forma de interação da empresa com o mercado. Agora, para chegar a esse ponto de definição de um símbolo, exige-se uma etapa anterior. Sim. Né? Que é uma etapa crucial nesse processo. Por quê? Não se pode definir nomes, fantasias de empresas, não se pode definir a simbologia de empresa sem antes verificar se isso já não existe no mercado com proteção. Sim, né? É feito um levantamento, então. É feito uma busca prévia. Uma busca, sim. Uma busca prévia de antecessores nesse sentido de registro de marca para verificar se não há nenhum impedimento que possibilite o empresário registrar a marca. Né? Então, essa busca... nós fazemos a orientação, né? O Sebrae faz a orientação do empresário de como proceder para realizar essa busca. Essa busca é feita no portal do INPI, né? O Instituto Nacional da Propriedade Industrial, que é o instituto nacional que é responsável pelo registro de marcas e o depósito de patentes. Né? Então, há a necessidade de se fazer essa busca prévia, né? Para não correr o risco de... Por exemplo, imagine uma situação, uma empresa inicia suas atividades e não se preocupou em proteger a marca. Faz todo um investimento em divulgação, em marketing, está no mercado há 5 anos já, consolidou-se no mercado, tornou-se reconhecida e, em um determinado momento, recebe uma notificação de uma empresa de fora dizendo, você tem um prazo para mudar o nome da sua empresa porque eu tenho o direito exclusivo de exploração comercial dessa marca, porque eu tenho o registro dela. Sim, dificilmente se consegue reverter isso, né? Dificilmente se consegue. Ou vai se pagar a royalties a essa empresa que tem a detenção direito. Do registro, o direito exclusivo de utilização da marca. Né? Essa situação já aconteceu, não foi uma, nem duas, nem três vezes. Sim. Aqui que eu presenciei em Palmas. Né? Por que acontece isso? Porque a maioria dos empresários negligenciam essa ação de proteção legal da sua marca. Muitas vezes por falta de conhecimento dos procedimentos, que hoje estão bem simplificados. Né? O INPI tem um procedimento bem simplificado, a cada dia está facilitando mais o processo. E é caro fazer isso ou não?
No mundo empresarial, a gente fala de investimento. Investimento. Né? O investimento é relativamente simbólico. Sim. O empresário tem duas formas de obter o registro da sua marca. Ou ele próprio executa essas atividades, e aí o SEBRAE, como agente de orientação, faz todo esse procedimento de orientação, ou ele delega a uma empresa especializada em fazer esse tipo de serviço, que existem várias empresas no mercado que prestam esse serviço. Se ele optar por ele mesmo fazer todos os procedimentos, ele vai pagar tão somente as taxas do INPI, que hoje, para registro de uma marca, se a empresa for MEI, ME, EPP ou pessoa física, está em R$ 142,00 a taxa de protocolo do registro. Né? Sim. Protocola-se o registro, aí tem um prazo para esse processo correr no INPI. Geralmente, hoje em dia, se não houver nenhum impedimento, 8 meses a 1 ano sai o registro, o deferimento do registro de uma marca. Normalmente, quando vocês recebem esse pedido de apoio para esse registro de marca, vocês orientam, o SEBRAE orienta, que a pessoa espere a finalização do processo junto ao INPI, para só então fazer o lançamento do seu produto, ou do seu negócio, ou do seu serviço, ou que ela vá fazendo enquanto isso a orientação, não se define? A orientação comumente repassada é a seguinte: faz-se uma busca prévia bem feita para verificar se não há impedimentos. Sim. Né? Mas o fato é que ele só vai ser dono da marca após o final do processo. Sim. Mas a partir do momento que ele protocola um pedido de registro no INPI, ele tem, da data e daquela hora, a prioridade sobre aquela marca. Fica registrado no sistema do INPI. Né? Mas ele só vai ter o direito concedido mesmo após a finalização de todo esse processo. Normalmente, por quanto tempo, e se é que existe limite, a pessoa pode ficar com uma marca? Ela tem um limite, como concessões, por exemplo, de uma hidrovia ou de uma hidrelétrica, que são 30 anos a princípio? Como que é isso, no aspecto da marca? A legislação de propriedade industrial é bem clara. A marca pode ser, após a concessão do registro, a pessoa vai ter o direito exclusivo de exploração por 10 anos, renováveis a cada 10 anos, caso seja interesse da pessoa. Lembrando que, ao solicitar o registro, você tem que atestar sob penas da lei que vai exercer aquela atividade. Né? Você tem um prazo para exercer a atividade. Você não pode registrar uma marca e especular essa marca. Ficar segurando. E impedir que outros utilizem sem exercer a atividade. Como acontece hoje no registro de domínio. No registro de domínio, você pode registrar um domínio e comercializar esse registro. Mas da marca, não. Da marca, você tem que atestar sob penas da lei que vai fazer o uso devido dessa marca. E tem um prazo de 5 anos para efetivar esse uso. Se alguém se interessar por uma marca e souber que outra pessoa registrou, mas não fez o uso, pode entrar com um processo de nulidade daquele registro. É possível se usar uma marca em segmento diferente da que já existe registrada? Um exemplo banal, eu posso usar Coca-Cola Fashion. Posso fazer isso? Coca-Cola é um exemplo segmento? Bem radical, porque é marca de notório saber, Sim. não vai poder de jeito nenhum, né? Mas assim, o que é que a gente pode dizer? Que em determinados segmentos pode, né? Uma marca pode ter um registro num segmento e outro segmento pode ter um nome similar, mas segmentos diferentes. Você não pode ter no mesmo segmento a solicitação do registro de marca. Por isso o levantamento, né? O INPI, no ato da análise do processo, já indefere. Sim. Já indefere, automaticamente já indeferido, no início. Falamos da marca e a patente. O que é que diferencia uma coisa da outra? A patente é um título que o governo concede ao interessado, né? É uma concessão para utilização daquele invento, daquela ideia que ele teve. Né? Para obter... Por exemplo, patente da lâmpada. Alguém vai lá e registra... Pronto, patente da lâmpada. Vamos pegar o exemplo da patente da lâmpada. Thomas Edison inventou a lâmpada. Sim. Ele tem uma patente. Ele patenteou nos Estados Unidos. Patente de invenção da lâmpada. Foi ele que inventou, ele detém essa patente de invenção.
Sim. Na legislação brasileira, a patente de invenção tem a duração de 20 anos, né? Contados a partir da data do protocolo. Então, se eu protocolar um pedido de patente de algo que eu pensei e ninguém nunca pensou, é uma patente de invenção, eu terei 20 anos para explorar essa patente após a concessão. Vamos supor que o INPI demore 5 anos para me dar a patente. Então, eu terei mais 15 anos de exploração exclusiva dessa patente. O Thomas Edison inventou a lâmpada, patente de invenção. Após o Thomas Edison, outros modelos de lâmpadas foram criados. Aí já não é mais patente de invenção, é patente de modelo de utilidade. Eu fiz um aprimoramento... É diferente. Eu fiz um aprimoramento daquela ideia inicial que foi inovadora, né? Essa patente de modelo de utilidade tem a duração de 15 anos. É um título concedido pelo Estado e, para conceder esse título, você que solicita o pedido de patente tem que descrever a sua ideia para o órgão competente, no caso do Brasil, o INPI. Existem empresas que até hoje não têm patente. Como você citou a Coca-Cola não tem patente. Tem segredo industrial. Porque se houvesse o pedido de patente, ela teria que descrever a fórmula. A fórmula do produto. Então, eles optaram por ter o segredo industrial ao invés da patente. Isso vale, por exemplo, para um biscoito do Tocantins, para um bolo específico que alguém quer criar? Como é que fica na parte da alimentação de bens não duráveis e de bens duráveis? Há diferença? Na parte de culinária, eu identifiquei há um certo tempo atrás, a Brasel de São Paulo estava patenteando pratos. Sim. É interessante, até para o pessoal da área de gastronomia, eu vou até fazer um aprimoramento dessa situação, mas a Brasel de São Paulo estava concedendo patente para pratos. Certo, que aí especifica o prato, o prato fica sob domínio deles por um período, período que você já mencionou. Direito autoral, né? Sim. Direito autoral, é concedido, está dentro da lei da propriedade industrial. Agora, quando uma ideia já está há muito tempo circulando, é de domínio público, ninguém pode patentear? Não. Aí no caso, na solicitação de uma patente, você tem que comprovar o ineditismo. Ah. Tem que comprovar. O INPI faz uma avaliação para verificar o nível... Por isso que demora mais, né? Demora mais. Verificar o nível de patenteabilidade de uma solicitação, né? E o ineditismo. Tem vários requisitos que devem ser observados. Inclusive, uma série de documentos que devem ser preenchidos com memorial descritivo. Porque o técnico do INPI vai verificar aquela solicitação e verificar tudo isso. Se é patenteável, se tem o nível de ineditismo exigido, né? A patente você pode pleitear nacional ou internacional. Sim. Pode patentear. O Brasil é signatário de tratados internacionais com 184 países. Agora, para solicitar internacional, você tem que entrar via INPI em cada um dos países, né? Já é um processo mais complicado. É possível você ter. Agora, tem que avaliar o resultado do investimento disso no mercado, né? Quanto de retorno vai se obter para pleitear essa patente. Você apoia startup apenas na fase de tração ou validação? Essa pergunta aqui para você também. Não, a gente, enquanto Sebrae, a gente está aqui para apoiar a empresa em qualquer fase, qualquer estágio, né? O meu papel aqui é orientar o empreendedor, aquela pessoa que chega aqui com a ideia de negócio, a gente faz a modelagem desse negócio, a gente faz todo um encaminhamento para que essa empresa tenha, que a gente chama, uma aderência no mercado, né? Todos esses fatores a gente observa. Para a pessoa não ficar fragilizada, o empreendedor não ficar fragilizado, o registro no nome fantasia da empresa no cartão do CNPJ não é suficiente em alguns aspectos? Ou ele é suficiente quando se fala de marca? Não. A escolha do nome fantasia, você pode escolher no momento do cadastro da empresa na junta comercial ou no portal do microempreendedor individual. Não tem impedimento nenhum. O fato é que só se tem o registro, só se tem o direito exclusivo de exploração de um nome fantasia após o registro do INPI. A marca, como eu falei, pode ser
nominativa, pode ser só o nome. Sim. Por exemplo, a marca Sony só tem tipografia, só tem o nome. Né? A marca pode ter só símbolo, marca nominativa, figurativa ou mista, o nome e o símbolo. E o símbolo. Né? Pode ser esses três tipos de marca. Certo. Só tem o direito após a concessão do registro pelo INPI. No caso de marcas parecidas, fazendo um acréscimo às vezes de um S ou mudando a tipologia, isso vai ser considerado pelo INPI, pelo Instituto O procedimento Nacional. É o seguinte, você protocola o pedido de registro da marca. No protocolo você vai escolher o tipo de marca que você está solicitando, se é nominativa, se é mista, e vai solicitar em determinadas atividades. Né? Determinadas atividades. O INPI vai fazer a análise dessa marca, desse processo inicial, e vai verificar se há colidência com outras marcas existentes. Se uma marca tiver um nível de coincidência com outra marca, total ou parcial, é indeferido o processo. Porque a legislação é clara, não pode haver dúvida para o cliente, para o consumidor no mercado, não pode gerar dúvida no mercado. Então, se você pega uma marca e muda uma letra ou acrescenta uma letra, você tá utilizando-se de algo que já existe e fazendo uma modificação que não vai ter um nível de diferenciação apropriado. Se eu mudar alguma coisa e mudar a grafia, mas a fonética ficar a mesma. Mesma coisa, é indeferido. Não pode haver dúvida. Semelhança demais, não. O que não pode ser patenteado de jeito nenhum? Patenteado? Sim. Propriedades culturais, propriedades intangíveis de sociedades. Aquilo que já foi patenteado não pode ser patenteado de novo. Também, né? também. Que se a gente for eliminar. Expressões descritivas podem ser registradas como marca? Não. Aí já entra em outra forma de proteção legal, que é o direito autoral. Sim. Né? Se você criar um nome ou um slogan para alguma coisa, é direito autoral, você pode registrar na Biblioteca Nacional. Certo. Tem o Departamento de Direitos Autorais da Biblioteca Nacional. O que o empreendedor ganha ao registrar sua marca? Ele pode pensar assim, não quero mexer com essa burocracia. É burocrático? Qual é a vantagem de se ter uma marca registrada e, no caso de uma iniciativa ou uma ideia, também patentear? Pronto. Primeiro, hoje não está mais burocrático esse processo. Né? Eu defendo o seguinte, mesmo que o empresário não vá proceder com esse processo junto ao INPI, que ele conheça, para saber delegar para outro e acompanhar o processo, que hoje está bem simplificado. Né? É importante, por quê? Porque ele vai investir no negócio dele sem medo de alguém chegar um dia e dizer, você tem que mudar o nome da sua empresa. Segurança, então. Segurança na marca. Né? Pode investir sem medo. É vantagem para ele porque ele pode, por exemplo, se o modelo de negócio que ele atua, né, tiver uma boa aderência no mercado e ele quiser licenciar, ele quiser franquear esse negócio, ele só vai poder franquear se a marca tiver o registro dele. É a consolidação, então. Ele não pode disponibilizar algo para alguém que não pertence a ele. Sim. Né? Outra coisa, se ele for captar investidores, né? Os investidores vão... A primeira pergunta que vão saber, a marca é sua? Eles vão aplicar recurso em algo que seja sólido, que não tenha um alto risco de mudança em pouco tempo. Né? Certo. Serve para divulgação também. Divulgação para publicização, para tornar o seu produto conhecido. Isso. É fundamental ter esse registro. A segurança. Né? O empresário tem que ter segurança nessa atividade. Tudo isso, então, Edgley, é possível conseguir ali nos primeiros anos, no início do projeto de instalação de uma ideia ou desenvolvimento de um negócio, mas é preciso estar com isso garantido para não ter nenhuma surpresa desagradável ao longo da existência daquele empreendimento. É verdade. A ideia é o seguinte, no nascedouro de uma empresa que se faça todo esse processo
de análise do nome que se pretende colocar, nome fantasia na empresa, né? Mas pode acontecer, que realmente é a realidade nossa, falando aqui do Tocantins. Eu fiz um levantamento recentemente e pouco mais de 1% das empresas do Tocantins tem marca registrada. Pouco mais de 1%. Sim. Isso por falta de desconhecimento, por falta de orientação. Então, o papel do SEBRAE eu considero como importantíssimo nesse processo, né, de orientar o empresário, dizendo que esse procedimento está simplificado. Eu atendo, em média, 5 a 10 empresas por semana aqui no SEBRAE, mais de Palmas, né, mais de outras regiões também, solicitando apoio para registrar a marca. Sim. Né? E quando eu atendo, eu faço uma, entre aspas, catequização. Né? Eu oriento o empresário, eu capacito o empresário a se apropriar desse processo. Né? Acontece muitas vezes de empresas de fora que trabalham nesse segmento ligarem para empresários dizendo que outras empresas querem registrar marca, se eles não tomar iniciativa. E é justamente essa pergunta que nós estamos recebendo aqui. Minha empresa está recebendo ligação de escritórios dizendo que o nome da minha empresa está sendo solicitado, o registro da marca, e cobrando um valor para esse registro. Até onde isso é seguro? É o questionamento. Sim. Essas empresas, eles estão prospectando o mercado. Sim. Estão oferecendo serviço para alguém que tenha alguma necessidade. Eles podem... Uma espécie de despachante. Eles estão oferecendo o serviço. Agora, o empresário tem que conhecer como é que é o procedimento. Primeiro, a gente tem que fazer uma busca no NPI para ver se realmente tem esse processo ou não. Se o empresário, no nascedouro da empresa, não se atentou para fazer essa proteção legal, em qualquer momento ele pode fazer essa busca prévia e verificar se não há impedimento e proceder com o registro. Se há impedimento, aí sim, ele tem que proceder com a modificação. Sim, aí vai ser uma outra situação. Porque ele tá infringindo a legislação, né? Tá se apropriando de algo que pertence a outra pessoa, que tomou a iniciativa de registrar. Tem uma legislação específica sobre isso. O fato é que essas empresas ligam para empresários. O que eu não acho certo em determinados momentos é que eles, por vezes, eles até intimidam o empresário, amedrontando o empresário que ele vai perder o nome fantasia da empresa e tudo mais. Agora, cabe o empresário buscar a orientação do SEBRAE, né, de como é que é esse procedimento. Eu também recebo empresários que me mandam via WhatsApp ligações, e-mails de outras empresas que efetuam esse tipo de atividade. Mas é analisar caso a caso, né? Qual a situação desse nome, se já tem processo. Agora, intimidação, eu não concordo. Eu acho que o mercado está aberto para atuação, agora eu não concordo com essa área de intimidação. Na dúvida, o empresário não desenvolve nenhuma ação por impulso. Procure a orientação do SEBRAE sobre como proceder diante de uma situação dessa. Muito obrigada. Eu conversei com Edgley Rodrigues, que é analista técnico do SEBRAE Tocantins, sobre registro de marcas e patentes e a importância desse processo. Obrigada, bom trabalho. Obrigado a você. Tudo de bom.